São 9 banners com fotos que mostram um pouco de como essa prática feita por pescadores artesanais com o auxílio dos botos acontece. No canal que liga a Lagoa de Santo Antônio ao mar aberto, a interação desses animais com os pescadores é uma experiência única. Os botos percebem a presença dos cardumes, os cercam e os empurram em direção às redes. Uma tradição que não existe dessa forma em nenhum outro lugar do mundo. É uma manifestação cultural que nós entendemos como ímpar. Em Laguna tem uma dimensão muito evidente. É notório você chegar agora em Laguna, na época da Tainha, e chegar justamente no Molas, no ponto de interação, e enxergar ali mais de 40 pescadores. A exposição faz parte de um projeto realizado pela Fundação Lagunense de Cultura, com recursos do Programa Nacional de Patrimônio Imaterial do Ministério da Cultura. Junto com as fotos, foram lançados um livro e um documentário sobre o assunto. O objetivo é ter essa prática reconhecida como patrimônio histórico e material e cultural do Estado. Isso parte principalmente de uma solicitação dos pescadores artesanais. Eles têm que fazer a solicitação por carta. Nós temos feito uma série de ações aí com os pescadores, com entidades de preservação ambiental também, que é importante. É dissociável falar de patrimônio cultural, nesse caso, e de preservação ambiental, que estão ali atreladas, e estamos galgando passo a passo para chegar com esse pedido, a solicitação, até um comitê em Brasília, que vai julgar e vai ver essa pertinência de ter essa chancela. Seria talvez o segundo patrimônio cultural e material do Estado catarinense. Na Assembleia Legislativa, foi criada uma lei que institui o Dia Estadual da Preservação do Boto Pescador no dia 25 de maio. A sugestão foi dada pelos alunos parlamentares jovens da Escola de Educação Básica Ana Gondim, de Laguna. O projeto é de autoria do deputado estadual do PP, José Milton Schaefer. Ele é um símbolo, né, além cultural, histórico, mas também um símbolo da sustentabilidade, da convivência do homem com a natureza e da preservação do meio ambiente. Eu entendo que se reveste de uma importância muito grande, né, o boto pescador para todos nós, e os catarinenses devem ter conhecimento dele e fazer desse case do boto pescador de Laguna um exemplo a ser seguido em outras atividades de interação do meio ambiente, de preservação e na busca da sustentabilidade ambiental.